isto. O quê? Isto não está bem. Quantos é que faltam? Apanhe! Gente! Canta. Encontrei-o! Sei que vocês serão. Ah, não interessa. São poucos. Mais balas. Recarga! Recarga!
louco! Caiu, é que ele está a fazer o que perfeito! O campo está livre. Agora já sabe como é estar do outro lado, não é? É. Ok. Vamos ver se tem um bunker subterrâneo por aqui. Ser útil. Bunker. Sim, cá está. Olá, um mapa. E parece que o marcaram bem. O que temos aqui? Como fabricar? Ok, yeah, ok. Já ouvi antes. Abre. Onde está o Musa? Eu não sei. O que é que isso quer dizer? Pensei que estava contigo. Sim, estava e depois ele basou, ou sei lá. Esquizou? O que é que estás para aí? Não me toques! Olha, ele agarrou numa garrafa do whisky e disse que ia voltar para casa. Não faço ideia. Filho da puta, e nem sequer tentaram impedi-lo, pois não? Ei! Tentámos! Tens de saber quando deixar um gajo ir. Tens de saber quando um gajo está acabado. Posso ajudar? Népia. Ricky, estás aí? O que é que foi? O Boozer saiu, mas não voltou. Merda. Vais para lá? Queres ajuda? Não, eu encontro. Boozer, estás aí? Boozman! Ah, sim, Nick. Sim, Nick. Estou aqui. Onde é que tu estás? Está a anoitecer. Porra, fica aí, eu vou buscar-te. Não, não, não.
Funciona. Eu estou na quinta. Teu Manel tinha uma quinta. Merda. Muito interessante. Ok, cá está a quinta. A Ricky disse que os trabalhadores estavam aqui. Boozer! Estás aí? Boozman! Porra! Deve estar aqui. Ei, onde está o Boozer? Quem? Não está aqui ninguém. Os trabalhadores já foram todos para casa. Não, ele ainda cá está. O tipo grande, só com um braço. Sim, sei de quem falas. Ele foi por ali, em direção à velha quinta. Pensei que fosse apanhar boleia lá. Se o vires, diz-lhe... Para ficar aqui, avisa-me a mim ou a Ricky. Sim, meu. Como queiras. Boozer! Estás aí? Boozman! Onde é que estás, Boozman? O Skizzo viu-o com uma garrafa de whisky. Onde é que ele iria beber uma garrafa de whisky? Uma destas casas? Tem de ser aqui. Boozer! Estás aqui? Népia não está aqui. Estas marcas são das botas dele, só pode. Parece ser isto. Bom livro para ler. Uma garrafa de whisky vazia. Espera aí. Uma grade de cerveja? Vamos ver o que se passa aqui. Cá está. Uma cerveja vazia. Foi nesta direção. Porra. O Skizzo acertou. Está a ir para casa. Ele está a pé. Não deve ter ido muito longe. Vou precisar da minha moto. Boozer? Boozman? Olá, Dick. Como vai isso, mano? Disseste que estavas na quinta. Fui lá.
e não estavas lá, Boozer. Que... A outra quinta. Dick, eu fui à outra quinta. Sabes, eu encontrei umas chaveiras. Então pensei em passear, sabes? Tipo, passei ao pôr do sol. Então fui andar. Andei até à outra quinta. Sabes? Teu Manel tinha uma quinta. Ia. Mais garrafas vazias. Mais rastros. Ok, então não estás no celeiro. Quinta, pois, é tipo um celeiro, ou não? Boozer, estás aqui? Boozman! Lá em cima. Ok, e agora? Outro quarto. E outra garrafa de cerveja. A cama está molhada. Não vou perguntar. Boozer, onde estás? Booz? Dick, eu pensava que vinhas aqui beber uma cerveja comigo e passear. Boozer, onde é que estás? Podes olhar à volta, podes dizer-me o que vês aí perto, dá-me uma referência, ou assim, foda-se. Bom, eu já te disse. Vê-me esta merda. Olha o quê, Boozer? O que é que viste? A estrada. A estrada está... Uau, foi-se. Se alguém tivesse vindo e, sei lá, tivesse levado. A estrada foi-se? Yeah. Como se tivesse vindo alguém e tivesse levado. Foi-se. Estou a andar. E a estrada simplesmente acaba? Onde? Onde é que vais, Boozer? Para casa. É para lá que eu vou. Para casa. Fica aí. Fica onde estás. Baixa-te. Esconde-te. Vê se ouves a minha moto. Eu estou a ir. Eu não vou esconder de ninguém. Eu vou para casa, Dick. Para casa. Porra, Musa. Estrada. O que é isto? Outra cerveja. Só pode ser ele. Ok. Bora lá procurar. Ah, já cá canta. Ok. Onde? Agora sim. Marcas de botas. Bingo. Vou precisar da minha moto. Não lhe posso dar boleia sem moto. Boozer, estás aí? Estou a chegar. Eu segui os teus rastros, tal como me ensinaste. Boozer, vá lá, meu. Fica quieto, ok? Filho da mãe! Cá está ele! Um pouco tarde para passear. Dick, como estás, velho amigo? Boozer, onde é que tu vais? Para casa. É para lá que vou lá. Não podes voltar para a montanha, O'Leary. Vou para o rei da montanha, O'Leary. Vou para Farewell. Merda, vá lá, temos de arranjar. Melhor não fazeres isso. Não queres dar cabo de mim? Ok, põe-te na fila, atrás deles. Vamos lá! Ok. Então é assim? É assim que tudo acaba? Não, nem pensar nisso. Ah, Boozer? Hã? Mano? Boozer? Na noite em que mataram a tua miúda. O que é que eu te disse? Na noite em que Johnny... Hã? O que é que eu te disse? Hã? Já ias a meio de uma caixa de whisky e ias beber até caíres morto. O que é que eu te disse? Pegaste numa garrafa e mamaste-a toda. Era mesmo muito whisky. E disseste-me que se eu ia beber até cair morto, estarias lá a fazer o mesmo. É o que os irmãos fazem. Então diz-me lá, Boozer. É assim? É assim que tudo acaba?
vamos embora daqui. Vai, vai, vai! Tu ir! Então, vai mais rápido! Autocarro escolar! Autocarro escolar! Estou a ver! Estamos e eu andava no autocarro da escola. Ah, incrível! Isso é incrível! Oh, merda! Freak! Ah, eu estou a vê-los, loser! Já os perdemos. Estamos a salvo. Eu sei. Soube o tempo todo. Ei, Dick. Bowser, ouve. Não, eu só quero dizer obrigado. A sério. Bowser! Não. Ouve, porra. Vieste até aqui e salvaste-me do corpo. Outra vez. Eu devo-te uma mano. Devo-te uma. Não, Bowser. Eu é que... Olha, se não fosses tu, eu já tinha morrido há muito tempo. Ou pior... Vais ficar bem? Oh, podes crer. Ouço uma cama a chamar por mim. Estávamos no Crazy Willis a procurar provisões, sabes? Dick, encontraste-o? Sim, Ricky, encontrei-o. Como é que ele o está? O meu marido acumulava... Bem, digamos que amanhã vai ter uma ressaca do caraças. Uma ressaca? Vou lembrar-me disso quando for ver a... Dick, graças a Deus. Ricky, o que foi? Conheces um homem chamado Joshua Harper? O Harp? Conheço esse cabrão, mas nunca confiei nele. Usa uma bandana preta à volta da cabeça, como se fosse um hipster ou uma merda dessas. Pois. Bem, o teu instinto estava certo. Deu um tiro nas costas do Dan Lane por causa de um jogo de cartas e fugiu. Ah, merda. Onde é que ele está agora? Uma patrulha avistou-o a ir para sul. Tiveram medo de o enfrentar. Acho que se foi encontrar com um grupo de vadios. Preciso mesmo da tua ajuda para isto. Ok. Eu trato disso. Marquei o local onde o viram no teu mapa. Obrigada, Dick. Estás aqui pela moto? Olá, como estás? Vemo-nos por aí. Dick, encontraste-o? Sim, Ricky, encontrei-o. Como é que ele está? Bem, digamos que amanhã vai ter uma ressaca do caraças. Uma ressaca? Vou lembrar-me disso quando for ver às 6 da manhã. Yeah, graças a Deus. Os homens deles estão a caminho de Camp Creek. Tiros? Achas que raios disto? O que é que tu achas? Ok, está lá. Vamos tentar facilitar as coisas, sim? Ah, merda. Força, rapazes. Querem fazer o trabalho por mim? Eu não vos vou parar. Dick, encontraste-o? Sim. Estou a ver tiros. Não, bem, há um bando que chegou a ele antes de que eu pudesse. Porra. Traz a bandana dele. O pessoal do Dan quer provas que o Harper está morto. Ok, bem, pode estar um pouco estragada. Ok, tudo bem. Sim, claro. Ah,
Lá vai ele. Jantar, meninos. Árvore de merda. Ok, já está. Oh, merda, que nojento. No portão. Podes abrir, ele é porreiro. Hey, Ricky, eu preciso de um favor. Yeah, o que foi, Dick? É sobre o braço do Boozer. Eu vi o gancho que lhe fizeste e é incrível. Mas não achas que seria melhor se... Em vez de um gancho, sei lá, se fosse algo parecido com uma faca ou uma espada ou assim. Oh, alto! Ajuda, por favor. Obrigada. Então isso. Desculpa lá isso. Então, tu queres que eu. Tu queres que eu faça uma espada prostética para o Boozer? Bem, acho que eu podia animar um pouco, fazê-lo sentir-se mais. Tu queres que eu arme o Boozer? Não o diria dessa maneira. Estou só a gozar contigo, Dick. Acho que é uma excelente ideia. Vou ver que peças tenho e já transmito o que me falta. Boa? Ok. Ok. Hey, Ricky. Aqui tens a bandana do Warp. Oh, que nojento. Yeah, foi o que eu disse. Obrigada, Dick. Eu aviso o pessoal do Dan. Procuras alguma coisa? Procuras. Tu gastas muito, não? Yeah, essa peça é boa. O que mais te posso arranjar? Ué?
vai durar bastante. Ei, a tua moto ficou fixe com isso. É uma bela peça, boa e resistente. Yeah, essa peça é boa. O que mais te posso arranjar? Vai durar bastante. Ei, a tua moto ficou fixe com isso. É uma bela peça, boa e resistente. Yeah, essa peça é boa. O que mais posso arranjar? Vai durar bastante. Ok. Até logo, Dick. Tenho umas cenas fixas hoje. Mas como vai a vida de campista? Olá, Dick. Joseph, o melhor colecionador do mundo. Bem, isso são muitas orelhas. Espera um segundo. Eu lá. Boozer, estás acordado? Boozer, estás acordado? É o Dick. Deve estar a dormir. Dick, és tu? Merda, desculpa, meu. Eu não te queria acordar. Mano, depois de cavar o dia todo, desmaio assim que caio na cama. O que é que se passa? Só queria ver como estavas, mano, para saber se não... Enfim, se não saíste à noite para bailar com outra horda. Ei, não te preocupes comigo. Está-me a parecer que tu é que foste dar uma voltinha. Olha, eu preciso dormir. Depois falamos. Terminado. Sai-me da frente! Olá, Mike. Então? A Ricky deu-me uma lista de compras. Diz que é para o Boozer.
pediu para eu te contactar. Ok, onde está a Ricky? Houve qualquer coisa com a Eddie. Não faço perguntas. Bem, ela precisa de um tubo de metal galvanizado. Daqueles para construção. Precisa de uma faca de carbono, caçadores e, finalmente, alguma sucata de metal. Isto faz sentido para ti? Sim, Mike. Como dizes, não faço perguntas. Deacon termina. Ok, de que é que preciso? Uma faca, um tubo de metal e sucata. Porra, Ricky. Tubo de metal. E não podia ser qualquer um, pois não. Tenho que procurar um numa zona de construção. Espera. Calma lá. Acho que havia uma casa em construção em Marion Forks. Devo encontrar lá qualquer coisa. St. John, daqui Lost Lake. Escuto. Sim, Mike. Falou Dick. Ouvi dizer que encontraste o Art. Gostava que o trouxesses para aqui para o julgarmos. Bem, lamento, Mike. Ele, bem, digamos que os mandalhos tiveram outras ideias. Que merda. A Ricky não me contou nada disso. O Art nunca foi um homem de grande confiança, mas não merecia morrer assim. Talvez não. Mas eu acho que o Dan Lane também não merecia levar um tiro nas costas. Ok, bem visto. Até logo, Ed. Iron Mike termina. O que é que tu tens para mim? Cá está ele. Deve servir. Faca de carbono. Onde é que encontro isso? Espera. Onde é que ficava aquela loja de esporte? Cá está ela. Agora só preciso da faca. É isto. Por onde? Safo-me bem. O que temos aqui?
Agora aqui está. Aqui está ela. Combustível. Bem, isto já deve chegar. Agora é só levar estas coisas todas a Ricky. Mesmo a calhar. Pronto. Alguém. Espera, eu conheço. Abre aí. Então, há uns meses estávamos no Crazy Willis. Olá. Hey. Consegui as peças que pediste. Ah, boa. Então, volta mais tarde e vejo o que consigo fazer, sim? Ricky. Obrigado. Ah, o Boozer já é um de nós.